se esqueça de deixar o seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho. Bora lá! Oi, pessoal, estou aqui para mais um vídeo muito legal. Estou aqui com meu irmão. Oi. Então, eu vou jogar PKX. Então, bora lá. Comigo. Então, gente, eu vou tirar minha primeira foto aqui no mundo do PKX. Eu quero ver, ela fez isso à toa. Ela tem um perfil da foto dela à toa. Peta, peta, perusa, peta, peta, perusa. Peta, peta, perusa e peta, peta, perusa. A Vupix tá andando no corredor. A Vupix tá andando no corredor. A Nevinha tá andando no corredor. A Nevinha tá andando no corredor. Ó, gente, Girl Power, eu pus filtro. Pus um filtro. Olha eu. Sabe por filtro? Não. Ó, todas essas fotos eu que tirei. Torrefo. Ó. Toda fornada. Que eu tirei todas, tá? Nada a ver, moleque. Moleque doido. Quem falar quem Ai, para, PKX Gran. Eu Tô sou vendo seu PKX PKX Baby. Gran, tá? é? Eu sou PKX Baby. Eu vou mostrar minha cajinha de rico, Eu galera. sou PKX Baby. Eu vou tampar vocês aí. Me ajuda. Vou entrar aqui na minha casa, galera. PKX Baby. Eu fiz um hall de entrada com Baby- sofá, Baby comida, Power. pipoca, né? E um Baby Power. Refrieca, E um Baby Power. Um Baby Também Power. fiz. E um Baby Power. Um Baby Power. Lareira. Um Um balão. Baby Power. Balanço. Um Baby Power. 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 Ó, gente, Um Baby minha... Power. Ó, minha Um Baby casinha. Power. Um Baby Minha Power. cozinha. Eu também pus um balanço e também um negocinho. Um Baby Power. Deixa quieto, gente. Ah, eu acho que eu vou... Deixa eu ver, eu vou subir em cima do robôzão. Um Baby Power. Um Baby Power. Eu vou subir em cima do robôzão pra tirar uma foto iradona. Sabia que eu tenho 100.000 gemas? Aham, sei. Você tem duas. Não, tenho três. Duas. No Crazy Run eu ganhei mais uma. Que hora? No Crazy Run, quando eu ganhei a caixa. Ah, você ainda não ganhou. Você vai ficar com três daqui a pouco. Eu tenho Você três. vai ganhar... Não vai não. Tenho. Eu tenho 3.000 gemas! Eu tenho 3.000 gemas! E, gente, se vocês querem que eu compre a casa de 30.000 no meu celular, comenta aí nos comentários. Se tiver lá no meu canal, se tiver Se inscreve lá. e também sério, fala se vocês querem que eu tenha uma casa de 30.000. Porque lá a minha casa é de garoto cinza. Pra quem não sabe, lá eu tenho no meu celular também. E, gente, eu preciso de uma casa maior porque a gente vai fazer muito parkour nelas. E, gente, a gente Postei uma precisa- foto. Curte. Tá, curti. E eu vou postar a foto do Deixa eu robôzão ver aqui. esse aqui. Que eu tô muito triste. Eu vou ver. Que não deu Au! Gente, eu vou ver aqui. uma coisa. Eu tô vendo seu perfil, o outro do seu celular. Eu tava vendo. Oi, Theo, tudo bem? Não! Por quê? Você tá muito baby. Ah, Você tá deu muito like? bebê. Você tá muito bebê. Qual que é seu nome? Tá, YouTube. Bora ser. Vou pedir pra Mônica vir aqui e dar uma coelhada. É hora seu. Foi Cebolinha, foi Cebolinha, foi Cebolinha. O Cebolinha. Isso é travesseirada. Sabe o que é coelhada? Oh! Hoje eu quero tirar uma foto com ele. Eu quero tirar uma foto com Ninda. Oh! Ai, falando nisso, se vocês quiserem que a gente faça um vídeo da gente expectando a conta do Ninda e do admin, deixa muitos likes
Comente se tiver E comentado. da Update Grow também. Da Update Sim. Grow também. A gente vai ver o nome dela. Porque é muito difícil mesmo. É Update Drang Grow PKXD. Ó, eu tô postando a minha fotinho com você, galera. Tô postando, Dê like. galera. Deu like, Ai, credo. Vamos fazer Crazy Run? Vamos. Já tá muito rápida. Vamos fazer crazy. Olha, tem armadureiro, tem Meu Deus, armadureiro. armadureiro. Tem armadureiro. É armadureiro do gatito. Armadureiro. Olha que o armadureiro do gatito tem um gatito. Nossa, mas ele tem vantagem na primeira. É verdade. Porque ele pode pular alto, então ele não cai nos buraquinhos. Você caiu? Eu também. Ah, Eu velho! também. Ah, velho, tá de cabeça pra baixo. Eu virei de cabeça pra baixo. O que? Eu vou seguir o gatinho pote-pote. Eu vou seguir o cabeça de gato. Eu também. Para, Quer dizer, ele não tem você cabeça tá na de minha gato. frente. Você que tá, sai. Na verdade é ela, né? Só que uma coisa, ao invés de... além do mais dela ser de armadura, ela pediu pedido pra mim. Caraca, é menina Meu ainda Deus, mais. gente, é verdade. Como que chama ela? Eu não sei, o nome dela começa com L. Olha aí, olha aí, olha aí. Começa com L. Nossa! Ali, ó, começa com L. É linda. Não é nada. Nossa, o gatinho dela tá andando sobre as águas. Né? Uhum. Ganhei! Ganhei antes da armadura. Bugou! Bugou! Ah, não, eu ganhei antes da armadura. Ganhei caixa, ganhei caixa. Não, eu ganhei antes da armadura. É, vingança, vingança, Mas eu acho que eu não vou querer fazer vingança, não. Eu também não, eu vou pegar... Mas, gente, eu ainda não passei. Ah, eu passei, sim. Mas, não, eu ganhei antes. Não. Ai, que PKXD bugado. Vou voltar. Eu quero fazer a minha foto. Vou fazer, fiz a minha foto. Tá, eu já vou ver. Eu já vou ver. Pou, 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 Vou nadar, vou nadar, vou nadar. Nada lanchar. Ah, gente. Ah, eu não quero ver. Eu vou tirar minha fotinha. Você já tirou. Jingle bell, jingle bell, jingle bell, bell. Jingle bell, bell. Jingle bell, bell. Jingle bell, jingle bell, jingle bell, bell. Jingle bell, bell, I see my chileki with you, Nossa, Ana, Yacha, Siwasha. Arnete, Eu vou... Ó, gente, pra quem não sabe, a caixa secreta tá aqui. Eu vou tirar foto em cima do chucão. Arinete. Da suona. Ano. Chubarino. Ai, ai. Tô tirando aqui em cima do sucão. Espera, cadê a Ceci? Ceci, vem cá! Theo, vem cá. Brincadeira, gente. Não, não tô brincando, não. Ai, quem que tá me cutucando? Gente, alguém tá me cutucando aqui na vida real, não é no mundo de... Ai, quem que tá deitando em mim, gente? Gente. Ai, Cadê o Theo? Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Ai, Ai, quem que me... Ai, é o Theo. Acabei de perceber. Ai, Ai. Mônica, vem dar uma coelhada lá em cima do leque. E tem um vídeo novo no meu canal também. Qual? Beyblade Bush Rise. Shark. Chuchuru. Cheguei na casa dele. Peta, peta, russa. Ai, peta perrussa, eu tava dormindo. Peta, russa. Peta, peta, perrussa aí. Peta. Eu tava Toque, dormindo, toque. Cheguei na sua casa. Toma um sorvete pra você ficar bugado igual no outro dia? Não. Ah, mas você fica Não. só assim, ó.
E não. Não. Peguei sorvete. Ai, peguei sorvete. Para! Quase que eu caio. Para, Wanted. Quase que eu caio na minha casa. Wanted. Gente, Você é um Wanted. ó, a gente tá brincando de virar personagem. Eu E vou é um virar vilão, charada. na verdade. Eu Vou tô virar virando a charada. Harlequina. Virei a Depois Harley pode ser Quinn. policial? Pode. Porque eu já tenho roupa de polícia. Ah, não, então não. Tá, não. Eu, na verdade, eu não tenho. Uhum, sei. Tá bom, vai, tá bom. Vamos prender a Loud, porque pra quem não sabe, olha como ele ficou. Pra quem não sabe, a Loud é a elefanta dele. Que eu não sei porque ele pôs o nome de Loud. Por causa que a nossa prima fica assistindo muito Loud. É por causa disso e ela assiste no meu computador. Por isso que eu pus o nome de Loud. Quê? Porque na minha conta fica cheia de vídeos de Loud e eu odeio isso. Por isso que eu pus o nome de Loud. Pronto. Não entendi o motivo, não. Vamos virar astronauta, só que não é um personagem Não, é a polícia. da Mila. Ô Camila Pandan. Ô Camila Pandan. Camila Pandan! Jingle bell, jingle bell, Jingle bell bell, jingle bell bell, jingle bell bell, jingle bell, jingle bell, jingle. Gente, ele prendeu a prender loja ela. ali em cima. Olha o mundo amarelo. Então, gente, Esse foi o vídeo. Esperamos que vocês tenham gostado. Não se esqueça de deixar o like, se inscrever no canal dele. E tchau. Um abraço.